doing a work in the churches of Brazil. But a great part of the next move of God is going to take place out of the marketplace in Brazil. And I've anointed you with an apostolic and prophetic anointing to be a reformer in this land, to be a pioneer of a movement in this land. Uma profecia foi liberada e um chamado ecoou no meu coração. Estou anunciando um movimento de transformação que vai começar no Brasil a partir dos empresários. Eu estou aqui disposto a dedicar minha vida por esse chamado. Por muito tempo, nós somos ensinados a acreditar que sucesso em negócio é medido apenas pelo tamanho da tua empresa, sua conta bancária, grandiosidade de conquista profissional. Só que essa mentalidade está ultrapassada e tem um custo alto e você não vai poder mais ignorar. Olha ao seu redor. Veja talvez os destroços que você deixou sem tempo para a família, para seus filhos, para tua esposa, para teu marido. Será que você tem tempo de qualidade realmente todos os dias para a tua família? Quantos de nós sacrificamos exatamente o que realmente importa no altar de uma ambição desenfreada? Nenhum sucesso empresarial justifica uma ruína de uma família. Chegou a hora de a gente alinhar pilares fundamentais que vão blindar a tua existência. Família, fé e negócios. Chegou o momento de você realmente decretar uma mudança radical onde negócios prosperam em harmonia com a sua família. Meu propósito de vida é levar você a alcançar resultado exponencial na tua empresa, mas acima de tudo você blindar a tua família. O decreto não é apenas um chamado, não. O decreto é uma promessa. O decreto é um estilo de vida onde o sucesso não é medido apenas pelo que você conquista, não. Mas por quem você se torna e quem vai estar com você quando você chegar no topo. Sua vida nunca mais será a mesma. O futuro da X te espera. Eu vejo você, empresário, empresária, a tua família no topo. Por que trazer 40 empresários para a China, Piero? O que vocês foram fazer na China? Nova mentalidade, expansão mental e visão de futuro. Conhecer novas culturas, porque quando você conhece nova cultura, você tem novas experiências, você amplia e você abre caixas novas na tua mente para você ter criatividade. Deixa eu te falar uma coisa, criatividade é o que muda a tua empresa. Viemos acessar uma nova mentalidade na China e fazer negócios. Porém, as coisas até aqui não saíram do jeito que a gente planejou, mas a gente está dando a volta por cima. Como? Você vai acompanhar no decreto agora. Liderar. Eu acho que talvez essa liderança tenha sido uma das lideranças mais desafiadoras da minha jornada empreendendo. E essa viagem para a China, com esses 40 empresários, quase 40 empresários, foi uma viagem que está nos nossos planos desde o ano passado. Uma viagem que o objetivo é expandir a mente deles, gerar novos negócios e gerar riqueza. É uma viagem empreendedora. Tivemos planos, montamos tudo, meses montando, fazendo tudo acontecer nos mínimos detalhes de tudo. Desde o que você possa imaginar, o melhor avião para ir, a Emirates, os melhores restaurantes para a gente comer, os melhores hotéis para a gente ficar, tudo no perfeito. Pousamos em Dubai às 23 horas mais ou menos, tínhamos ali 3 horas de conexão, 3 horas e pouquinho. Nosso voo era para sair 2 da manhã para vir em direção a Hong Kong. E na direção a Hong Kong, nessa escala, o voo não saiu. Na verdade, às 3h15, não saiu às 3h15, passou para as 4h15. E aí o voo não saiu às 4h15 e passou para as 5h15. E eu não sei, eu senti no meu espírito que algo iria acontecer. Senti no meu espírito que algo não estava bom e que algo iria dar errado. Eu senti no meu espírito.
É como se o Espírito Santo tivesse falado para mim, olha, se prepare, porque você vai entrar numa guerra. E se prepare, porque você vai ter que realmente se manter de pé firme, porque você vai enfrentar uma grande tribulação. Eu senti isso no meu espírito. O fato é que nós não embarcamos às 5 da manhã, não embarcamos às 6, nem às 7, nem às 8, nem às 9, nem às 10 da manhã. Pela primeira vez na história de Dubai, teve a maior chuva da história. Dubai se recupera da tempestade mais intensa em décadas. A chuva recorde que inundou Dubai, nos Emirados Árabes e outros países da região foi provocada pelo desequilíbrio climático. Pela primeira vez em Dubai, o deserto que é Dubai ficou alagado. Dubai inteira ficou alagada. O aeroporto não conseguia pousar voos, não conseguia decolar voos. Toda a região do aeroporto, ninguém chegava no aeroporto, ninguém saía do aeroporto, porque não dava para sair de carro e nem chegar de carro. A minha oração foi a seguinte: Senhor, nos faça chegar em Hong Kong, cumprir a nossa viagem para a China. Essa foi a minha oração. Nos faça realmente cumprir essa viagem. Nos faça cumprir. E chegamos em Hong Kong, o pessoal completamente desgastado. E fato é que assim, tivemos novos problemas que impactaram diretamente todo o roteiro da viagem. Todo o roteiro empresarial, todo o plano. É como se a gente realmente quase que rasgasse um plano inteiro e tivesse que reescrever um novo plano em menos de 24 horas. A pergunta que eu te faço hoje é: quem é você no momento do caos? Quem é você como líder no momento do caos na tua empresa? Quem é você como líder no momento do caos da tua família? Quem é você no momento do caos? Momento onde tudo foge do teu controle, momento onde você não tem o controle, momento onde todos os pratos caem nas tuas mãos e você se encontra vulnerável. Algumas chaves que eu quero trazer para você. Quando você faz planos e existem circunstâncias externas que comprometem 100% dos teus planos, é melhor você ter realmente se apegar em uma fé inabalável. Porque empreender sem fé inabalável é praticamente você dar um tiro na sua testa em algum momento da sua vida. Porque empreender, existem desafios, planejamentos que às vezes vão ser cumpridos e às vezes não vão ser cumpridos. Você tem que ter um plano na manga e esse plano, se você não estiver bem espiritualmente, ele não vai sair. Eu entendi que o jogo que está sendo jogado aqui nesse lugar é um jogo 100% espiritual. Piero, as coisas saíram do controle, não tem nada a ver com espiritual isso. Mas para as coisas voltarem ao seu lugar, você precisa mover o sobrenatural, você precisa mover o espiritual e você precisa decretar. Com o decreto as coisas voltam para o lugar, com o decreto as coisas funcionam, com o decreto as coisas multiplicam, com o decreto as coisas se transformam, com o decreto tudo se faz novo. Assim, eu estava desacreditado na sexta-feira, mas eu peguei o catálogo dos fornecedores, falei, não, vou para cima, alguma coisa boa vai acontecer, eu vou parar de ficar mentalizando coisa negativa, vou entregar para Deus e as coisas vão começar a fluir. E de lá para cá, a gente começou a interagir mais, eu consegui os contatos que eu precisava. Se for da vontade do Pai, semana que vem a gente vai ter excelentes resultados. Fugiu do meu controle, não tenho mais capacidade. Fugiu do meu controle, os médicos não conseguem mais me curar. Fugiu do meu controle, a minha empresa está quebrando. Fugiu do meu controle, meu casamento está indo por água abaixo. Fugiu do meu controle, os pratos caíram, eu preciso entregar o jogo. Ok, nesse momento, você dobra os teus joelhos e você realmente decreta um novo tempo sobre a tua vida. Não tô vendo, mas vai acontecer. Não tô ouvindo, mas vai acontecer. Tudo diz que não, mas vai acontecer. Foi o que eu fiz aqui. Ajoelhei e decretei. A partir de agora, eu assumo o controle novamente dessa viagem. A partir de agora, eu governo novamente essa viagem. Não na minha força, mas na autoridade do nome que está acima de todos os nomes. E eu decreto a partir de hoje um novo tempo sobre esta viagem.
E preste bem atenção, segunda chave, você precisa mostrar sua vulnerabilidade. Por que a vulnerabilidade de um líder é uma das coisas mais lindas que tem num líder? Porque um líder sem vulnerabilidade é um líder que tem uma capa que não é real. E essa capa que não é real distancia pessoas de você. E eu me reuni com eles no ônibus, em um dos caminhos que nós estávamos fazendo, com a agenda comprometida, eu falei assim, eu preciso expor minha vulnerabilidade para vocês. E eu quero dizer para vocês que tudo que está acontecendo nessa viagem, a culpa é minha. A culpa é minha porque eu sou o dono dessa viagem, a culpa é minha que eu fechei a agência, a culpa é minha que eu convidei vocês para essa viagem, a culpa é minha. Então eu quero pedir perdão para vocês e eu quero me comprometer com vocês e dizer o seguinte, daqui em diante as coisas vão mudar, daqui em diante as coisas vão ser diferentes, daqui em diante eu vou liderar de uma forma diferente e até o final dessa viagem eu faço um compromisso com vocês de transformar uma experiência ruim em uma experiência sobrenatural. De São Paulo, destino Hong Kong, confesso para vocês que foi desafiador, quase que 2 dias para chegar em Hong Kong, mas Deus nos sustentou, Ele nos guardou, Ele proveu, Ele operou milagres, Ele foi simplesmente sobrenatural. Destino agora, nós vamos cruzar a fronteira e vamos visitar a maior feira do mundo. O que move o mundo é você se comprometer com a verdade o tempo todo e você mostrar também tua fraqueza e falar assim, ó, eu estou fraco, mas estou me levantando para um novo tempo. Eu estou fraco, mas estou me colocando de pé, o Senhor está me colocando de pé para uma nova estação. Mas o aprendizado é que Deus quer nos orientar, nos ensinar nesse momento. E sinceramente, eu acho que tudo tem um aprendizado, tudo tem uma lição. E ter a paciência e não deixar o caos entrar em você. E se blindar nas coisas ruins, sabendo que você vem com um grupo forte, com um time forte, com pessoas fortes. Essas pessoas também te ajudam. Flexibilidade e velocidade em reprogramar a rota. Tenha velocidade em reprogramar a rota. Você tem que ter velocidade em tomar decisões. Você precisa ter velocidade em tomar decisões sábias. Você precisa realmente ser rápido em tomar decisões difíceis. Você precisa ser rápido em tirar do caminho quem não está fazendo a diferença e colocar no caminho quem vai fazer a diferença. Você precisa ser rápido realmente em tomar decisões que vão salvar a tua empresa, o teu casamento, a tua vida espiritual. Você tem que ser rápido. Sabe aquilo que está matando a tua vida espiritual? Aquilo que está matando o teu casamento? Aquilo que está matando a tua saúde? Aquilo que está matando a tua empresa? Corte. Sem pensar, seja racional. Decreto é uma frequência espiritual na tua vida. Decreto é um tempo antigo sendo acabado, anulado e um tempo novo sendo fundado, decretado, iniciado na tua vida. Quero te convidar para você viver um decreto no dia 17, 18 e 19 de maio no Nitro 10X junto comigo, aonde juntos iremos acessar uma nova frequência mental, iremos acessar uma nova frequência de riqueza na tua vida, iremos acessar uma nova frequência de multiplicação na tua empresa, iremos acessar uma nova frequência de blindagem do teu casamento, iremos acessar uma frequência que nada e nem ninguém vai parar você mais. Você se tornará completamente inabalável, imparável. Por quê? Porque o decreto, essa frequência espiritual que você vai acessar, nada nem ninguém pode tirar você de lá. E a viagem ainda não acabou. Eu confesso para vocês que eu ainda tenho essa semana para mudar no coração desses homens e dessas mulheres o que nós estamos vivendo aqui, porque hoje a sensação deles é de frustração, mas posso trazer boas notícias? Já começou a mudar, a frequência já está diferente. Quando, Pedro? Depois de um dia de decreto. A frequência já está diferente. Existem gigantes que vão cair quando você acessar uma nova frequência. E esse é o convite que eu faço para você. Amo sua vida, vamos para cima. Você nasceu para ser 10 vezes maior. Pergunta é, por que você não é? Eu gostaria que você se permitisse nesses 3 dias entrar em uma atmosfera de mergulho no 10X.
Aonde é que estão as pessoas que eu preciso me conectar? Onde é que estão os empresários que eu preciso me conectar para levar o meu negócio para o próximo nível? Cuidado com o ambiente que você frequenta. O ambiente que você frequenta revela o que você busca. E crescer, gente, não pode ser um desejo. Crescer é uma necessidade. Empreendedores que não crescem, é só uma questão de tempo para morrer. Que a prosperidade não é uma foto. A prosperidade é um vídeo. Hoje eu vejo que não tem como você crescer, empreender sem Deus. Fica muito mais pesado, sem um trabalho espiritual por trás. É esse tripé, né, que é família, fé e o business, né, precisa caminhar junto. Eu acredito que existe uma expansão, existe uma prosperidade, existe saúde. Quando existe, de fato, esse equilíbrio, todos nós temos que ter essa consciência. A gente tem que estar linkado, espiritual, pessoal e a parte profissional. Então, acho que o que vai pesar para mim, quando eu sair daqui, vai ser essa parte pessoal e espiritual. E para mim está sendo gratificante, porque eu acho assim, a parte espiritual acho que estava meio que faltando para mim. Eu moro com a minha esposa há 19 anos, não sou casado ainda. Então, a partir de hoje, eu já vou voltar para casa com outra visão. Que eu tô pretendendo me casar agora com a minha esposa já no final do ano, então isso daí abriu um pouco a minha mente. Entenda, guerras drenam energia, drenam tempo e drenam recursos. Você não pode entrar em qualquer guerra. Há muitas batalhas que não te trazem nenhuma recompensa. A palavra decisão significa cortar fora. Se você decidir prosperar, isso não é suficiente para que você prospere, porque a partir de uma decisão você precisa ter um posicionamento. Você precisa ter um mentor 10x que já passou pelo que você vai passar, que já passou pelo que você está passando, que tem uma visão em primeiro lugar. Espiritual da tua vida, em segundo lugar, racional do teu negócio,